sempre te pedi pra ficar com verdade. Alô, Zé Neto, vem. Você tá por onde? Tá com o Mano João aí, é? Meu irmão, deu um pulo aqui em Chiquinho. Que, bicho, eu descobri uma coisa aqui de longe. Vocês não vão acreditar, velho. Preciso conversar com vocês. Valeu, tô esperando. Saí pra trabalhar e ela ficou sozinha em casa. Senti alguma coisa errada. Dei meia volta na oitava quadra. E quando vi uma TG com uma caixa de entrega na porta de casa, que fria, que fria. Já fui entrando e vendo a imagem. Os dois no sofá fazendo sacanagem. Eludes, eludes. Eu sempre te pedi, por favor, não me ilude. Eludes, eludes. Tá me traindo com o entregador do iFood. Eludes, eludes. Eu sempre te pedi, por favor, não me ilude. Eludes, eludes. Tá me traindo com o entregador do iFood. Sozinha em casa, senti alguma coisa errada. Dei meia volta na oitava quadra. E quando vi uma TG com uma caixa de entrega na porta de casa, que fria, que fria. Já fui entrando e vendo a imagem. Os dois no sofá fazendo sacanagem. Eludes, eludes. Eu sempre te pedi, por favor, não me ilude. Eludes, eludes. Eludes, eludes. Eu sempre te pedi, por favor, não me ilude. Eludes, eludes. Tá me traindo com o entregador do iFood. Ê, porraça! Ô, Mano João, já se ligou aí que tem delivery de Gaia? Oxe, e você ainda não baixou a sua, não, foi? Aí dentro, macho velho!